Olá pessoal, bem-vindos ao canal de inglês Você Fluente. Nas aulas anteriores estudamos as técnicas de pronúncia da letra T no inglês americano. Agora iremos estudar as técnicas de pronúncia da letra D também no inglês americano. Porque quase todas as técnicas de pronúncia que se usa para o T se aplica também para o D. Porque o T e o D são pares de sons. Se pronunciam da mesma forma, mas o som do T é voiceless. As cordas vocais não vibram, como em bat. E o som do D é voiced. D, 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 D. As cordas vocais vibram, como em bad. Vamos estudar então as técnicas de pronúncia da letra D no inglês americano, ok? Nesta aula iremos estudar mais uma técnica de pronúncia do D com som de R no inglês americano. Então, como o T e o D são pares de sons, da mesma forma que se usa a técnica de pronúncia quando tivermos vogal RT mais vogal, onde o T passa a ter som de R, como em shoulder, se aplica também essa técnica quando tivermos vogal RD mais vogal. O D também passa a ter som de R, como em border. Outra técnica de pronúncia do T com som de R é quando tivermos vogal TT, L mais vogal. Nesse caso, essa vogal passa a ser uma salantlera, não tem som, e o L passa a ser uma consoante silábica, já que no inglês se conta sílabas através dos sons de vogais. Então temos cattle, uma palavra de duas sílabas. Da mesma forma, essa técnica se aplica quando tivermos vogal DD, L mais vogal. Nesse caso também, essa vogal passa a ser uma salantlera, e o L passa também a ser uma consoante silábica. Então temos middle. Outra técnica de pronúncia do D com som de R é quando tivermos vogal D, vogal mais L. Nesse caso, essa vogal passa a ser uma salantlera e o L passa a ser uma consoante silábica. Então temos model. Mas essa técnica se aplica geralmente somente para sílabas fracas. Agora vamos ver mais exemplos do D com som de R. Temos border, according, gutter, order, cardiologist, recording, border, disorder, middle, riddle, saddle, noodles, model, metal, idle, pedal, needle. Agora vamos ver o D com som de R em sentenças, ok? Sentenças com D com som de R. Adam saddled the horse to ride the border. Claudia won a medal in the top model contest. Freddie ordered a cup of noodles for dinner. According to Brady, the riddle was right. I added needles, a candle, and a letter on the list. Então, se você gostou do vídeo, não se esqueça de dar um like e se inscreva neste canal e fica por dentro das técnicas de pronúncia da língua inglesa, ok? Nos vemos na próxima aula. Bye, bye!